Olha lá. Pode ter vindo mais barata, mas não presta não. Olha. Eita, caiu meu milho. E assando o milho. E olha o vermelho lá. Tá escuro demais, que tá no meio do mato. Não presta não. Isso é bom demais, Júnior. Olha lá, ó. Eita! Eu sou vaqueiro vaidoso. É bom demais. Meio do nada, meio do nada. Aqui é meio do nada.